Fala galera, Marcos da área, beleza? Começando aqui mais um vídeo de Last. Bom galera, mostrar pra vocês aqui a base, a parte de cima galera, como é que ficou, tá? Aqui a base tá praticamente toda pronta já, né tropa? Dizer que não tá totalmente pronta galera, falta upar pra titânia, né? Só que pra titânia não consegue achar o refinador de titânia, né, galera, e é bem difícil, né? Aí todos os rastreadores tudo com 1k de munição. Tem uns outros patinhos também que vai entrar pra jogar com a gente aqui, galera. A gente vai tentar raidar a base dos caras lá hoje. E tá com bastante loot de raid. Eu acredito que não dê pra raidar a base desse ainda, galera. A base desse é de aquela de 5 gabinetes, né? A base, você gasta pouco loot pra raidar aquela base, galera. Só que o loot que a gente tem aqui é... No caso, eu tava começando a jogar só, né, galera? No início do servidor. Então é pouco loot que a gente tem, tá? A gente tem que começar a farmar agora, né, galera? Na verdade, a gente já farmou, né, tropa? Só que a gente farmou pouco tempo, né? A medalha já tá pra cair também. A gente vê se consegue raidar eles antes da medalha cair. É aquele clã que veio aqui com o helicóptero perturbar a base, tá, galera? Lembrando que esses caras, galera, eles jogam com hack, tá, tropa? Então a gente tem que ir lá raidar eles o mais rápido possível antes de eles raidar a gente, né? A gente viu que eles acabaram de whipar uns caras ali. Foram lá raidaram online. Só que com hack, né, galera? E com raidar com hack não é complicado, né, tropa? Dependendo do tipo de hack, se for hack apelão, ele mata até você dentro da sua própria base, né? Aí você nasce na cama e já nasce morrendo, né, tropa? Porque o cara tá lá de fora numa torre atirando em você. O cara tá do lado de fora, numa torre, né, galera, atirando em você. Se nasce na cama, você já nasce o cara atirando em você, né? Já nasce morrendo. Fica o nosso vizinho também, galera. Ah, mesmo? A gente vai fazer um raio de relâmpago aqui nesse vizinho, tropa. Acho que vai dar direto no gabinete aqui já. Eu coloquei umas fogueirinhas aqui antes. Vai me raidar na bomba, acho que vai sobrar loot. Ah, mesmo? Ah, falei, ó. Direto no gabinete. Eu coloquei as fogueirinhas aqui, galera. Do lado de cá foi o lado que ficou mais longe da fogueirinha, né? É, agora eu falei pra vocês, tá, galera? Eu tô em viagem, tá, tropa? E quando eu voltar, vou gravar pra vocês uma série solo aí no servidor padrão, do começo até o último minuto do servidor, tá, galera? Até o último segundo do servidor, tá bom? Pra você até que eu crio aí uma nova conta, né, galera, no Last, pra poder gravar do início. É como se fosse uma série de iniciante mesmo, né, tropa? Do começo do servidor até o final, tá? Pegou do gabinete da outra aqui, ó. Uma base do lado da outra. O cara parece que tá online. Pratinho. Olha lá, ele, peraí que ficou online, ó. Morreu a bosta. Mas ficou online agora. Acabou de ficar online, eu acho. Ah, mano. E é as duas bases igualzinhas, galera. Acho que até é do Blue Pinch essas bases aí, ó. Que é muito igual. E, ó. Bate tudo no mesmo lugar. Já o Ipalox daqui, ó. Pegar alguma coisinha importante. Mas tem bastante peça. Acho que o cara entrou agora pro no servidor também, galera. Provavelmente isso aqui deve ser clã de ruxador, né? Eles vêm e entram um ou dois ali pra ficar farmando um pouquinho. Até que no outro dia o clã chega e entra mesmo de vez, né, galera? Ele entra já ruxando o servidor, né? Dá um ipado logo nessa base. Não vou nem ficar esperando, galera. Pegar só o loot mais importante mesmo. Eu tô quase quitado do servidor, tropa. Tá muito hack aqui, tropa. E tem esse hack miserável. Já denunciei os caras. Eu acho que nem é hack, galera. Deve ser aquele negócio de data, né? Como eu falei pra vocês no vídeo anterior, né, tropa? Não adianta você banir, você denuncia, os caras não fazem nada, né? Não toma ban, né, tropa? Eu acho que o sistema do jogo não consegue reconhecer, galera, essa mudança, né, do personagem dentro do jogo, né, tropa? E é complicado, galera. Você tá atrás de uma pedra, o cara te mata, o cara sabe onde você tá. Pra ele ficar tudo limpo, né, galera? Sem falar que, imagina, se não tem destruído no jogo, o tanto que ele deve rolar o jogo, né, tropa? E eu não sei, realmente, eu não sei como que não tá todo mundo usando isso aí, galera. Acho que não tá todo mundo usando isso. Porque muita gente não sabe como que faz, né? Eu mesmo, por exemplo, não sei como é que faz. Na hora que eu descobri, provavelmente eu vou acabar usando. Platinho! Tô brincando, tropa. Eu nunca vou usar esse tipo de coisa, não. Mas enfim, galera, que dá vontade de dar, né, bem? Porque esse jogo, galera, tá muito lagado, tropa. Tá muito lagado mesmo. Naquele outro mapa lá, galera, você vai chegar perto de bandido de campo. Você não tem o que fazer, galera. Você não consegue nem andar. Às vezes você vai dar um passo ali, você fica 2 horas bugado, né? Olha o tanto de loot de raid. Ah, ficamos no prejuízo, tropa. Não deu muito loot, não. Mas pelo menos não tem mais vizinho, né? Essa missãozinha, acho que eu vou chamar os meninos pra gente fazer o helicóptero e depois fazer o tanque. Mas vamos lá na base dos caras, galera, fazer uma torre lá. Parece que eles estão ficaram tudo off, tem só um deles online. E não é o hack, né, galera? O problema é que tem um deles online, já chama o hack já loga lá rapidinho. Eu tenho que fazer amizade com o hack aí, tropa. Montar um... entrar aí num grupo desses hacks. Geralmente hack tem grupo, né, tropa? Aí na hora que entrar no servidor que esses hacks nojentos que jogam em clã tiver aí, mandar o hack entrar lá e whipar a base desses clãs, né, tropa? Pra largar de ser besta, né? E fazer esses caras começar a aprender a jogar, né, galera? Porque boot, meu Deus do céu, eu tô cansado de ficar raidando boot, galera. Ficar trocando PVP com boot, né? Com esses clãs de boot aí que fica usando hack, né, bem? Mas fazer o quê, né, tropa? Boot tem pra tudo quanto é lugar.
A verdade é que a base dos caras tá, tropa. A gente veio aqui pra fazer uma torre, os meninos já estão construindo lá em volta. Eu vim aqui rapidinho pra dar uma olhada, ó. Os caras estão tudo off, só tem um deles que tá online. Deixa eu ver isso aqui. Aí, galera, ó. É esse clã aí, ó. Clã de boot. Eu acho que é clã de. Eu acho que não é gringo esse clã aí, não, viu, tropa? Esse não é clã de gringo, não. Ah, galera. Acho que dá pra raidar esse aqui, hein? É 5 gabinetes, galera, essa base, ó. Provavelmente um gabinete tá bem nesse canto aqui, ó. Aqui, ó. Bem aqui em cima, mais ou menos, deve ter um gabinete, ó. Porque tem um gabinete no meio da base e tem outros quatro em volta da base, né, galera? O problema é esses caras aqui é muito burro, galera. Porque você vai fazer esse tipo de base, dá limite de construção, galera. Aí você vai, você quebra a base, por exemplo, que você quebra o gabinete e pega o gabinete da base. E aí se você pode raidar essa base inteirinha, até um cara solo consegue raidar essa base, galera. Porque os caras fazem a base gigantesca achando que vai dar medo em quem vai raidar. Aí um cara solo consegue raidar. Porque você vem aqui, quebra um gabinete desse, pega o limite da base e pronto. Aí você pode raidar o cara online, solo. Porque daí você quebra uma parede e o cara não consegue construir de novo, galera. O cara tem que destruir a base para poder construir de volta, né? Porque dá limite de gabinete, tropa. É limite de construção, na verdade, né? Vou colocar 4 dinamite aqui. Ah, bama! Sem falar que se você fizer muro em volta na base dessa aqui, galera, um cara inimigo, né, fizer muro aqui, o cara não consegue mais mover nada na base. Porque se, depois que a partir de quebrar o muro daqui, ó, acabou, galera. Vai pegar o gabinete do muro. Você consegue upar metade da base. Aí o cara ficou na metade da base, o cara ficou upando à toa. Ah, mano! Nossa, eu ia morrer aqui agora, tropa. Aqui, ó. Ó, base mal feita, galera. Tá vendo, ó? Ó, olha se vocês têm uma noção, galera. Deixa eu pegar esse lootzinho aqui, ó. Ó, tropa, vou colocar a dinamite. Aqui eu quebro tanto o teto que tá embaixo, da onde eu tô colocando a bomba, esse roof que tá em cima. Quebro o teto desse outro lado onde eu acabei de subir. Quebro o roof da parte de baixo e quebro o roof da parte de cima, que é onde tá o roof grudado. Então, com 3 dinamite, eu quebro 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12. Eu quebro 12 paredes de ferro, galera, com 12, 13 dinamite. É, ó, agora falta só uma. O gabinete vai estar em alguma dessas daqui, galera. Então, de qualquer forma, o gabinete já vai cair no chão. Não importa onde o gabinete esteja aqui, ó. Isso aqui é base mal feita, ó. Simplesmente por preguiça do cara colocar a porta. Porque se ele tivesse colocado porta aqui, eu teria que raidar a porta primeiro, né? Ah, mano! Agora, o jeito que fez aqui, ó lá, ó. Caiu tudo no chão, tá vendo? Aí, o gabinete, tô falando? Aqui, um dos gabinetes já foi. Agora, eu coloco o meu gabinete aqui. E só upar metade da base já. Aí, tropa, consegui colocar o gabinete normalzinho. Só que eu consigo upar metade da base. Aí eu vou fazer isso no mesmo lado da base. Dá pra fazer isso nos 4 cantos da base. Aí o meio da base o cara deixa bem fraco, né, galera? Deixa bem coisa de uma parede chegar no loot. 2 paredes no máximo aí, 2, 3 paredes pra chegar no loot. Porque ele confia nessas paredes da lateral, né, galera? Nesses roof da áreas de PVP aqui da lateral, né? Só que é muito fácil você raidar, né, galera? Muito fácil mesmo. Pode deixar de steel, pode deixar de titânio, não adianta. Esse modelo de base não compensa, galera. Não adianta querer usar esse modelo de base que não compensa. É muito fácil de raidar, galera. Muito fácil mesmo. O cara fazendo o Jarvan aqui já, a tropa, a torre. A gente vai raidar eles, tentar raidar eles online, né? Roquetando, ó. O cara ficou online lá, galera. Começou a quebrar o Jarvan. Tô indo lá com a QBZ, vou ver se eu consigo matar ele rapidinho. Também que ele tá com roupa de energia, galera. Roupa de energia e titânio, né? Daí dá um tiro de QBZ, é a mesma coisa que nada. Mas pegar de surpresa, né? Começar a atirar primeiro, pode ser que ainda consiga matar ele. Os caras estão, os patinhas estão lá também, tirando a atenção dele. É, modelo de base pra clã, galera. Eu acho que nunca, não tem melhor do que aquele modelo. Ó, já tô com limite de construção também, ó. É, aquele modelo que era da Legion, né, galera? Aquele modelo de base lá, pra mim, até hoje era o melhor, né? Assim, pra clã, né, galera? Aquela base era muito legal, galera. E era bonita ainda por cima, né? Além de ser seguro demais, era bonita, né? E essas outras bases que os outros clãs usam, geralmente é base comum, né, galera? Base que todo mundo usa, né? É, que é geralmente essa de 5 gabinetes. Aí você pensa, chega lá perto da base, nossa, o tamanho dessa base. Vai lá, raida uma parede, você já escuta o barulho da forja. Você raida a segunda, é só você colocar seu gabinete, que às vezes você até quebrou o gabinete, nem sabe. Aí coloca o gabinete e para pra base, pronto. Talvez um cara solo raida. Esse modelo de base eu nunca gostei, galera. Realmente nunca achei um modelo de base seguro. Cadê? Ó, o cara tá lá, galera. Vou ver se eu consigo pegar ele de surpresa. Pratinho! Ele é muito bom pra segurar a raid, né, galera? Os 4 cantos aqui com raid PVP, ó. Os
cara vem raidar online, se o cara tiver online aqui é difícil. Olha o cara lá, galera. Não tá me vendo, não, ó. Ah, tá puxando... Ah, já raidou o gabinete. Tá tentando puxar a fundação, ó. Tentando não, ele tá puxando, né? Será que eu atiro agora? Não, não vou atirar agora não, galera. Ele tá com arma boa. E ele joga bem também, então se eu chegar muito perto ele vou... Quer dizer, atirar de longe ele vai acabar me matando. Ah, caramba. Caindo no lugar errado, agora não adianta, agora ele já sabe que eu tô aqui. Olha aqui, liberadão, liberadão. Olha isso, arrancando 4. Arrancando 17, 19, parece que eu tô jogando de famas, platinosos. Pelo amor de Deus.